Ontem, domingo 21, enquanto Brasília comemorava os 53 anos de vida, o Amapá chorava a perda do combativo jornalista Antônio Correia Neto. Tão combativo quanto Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, que foi enforcado e esquartejado no Largo da Lampadosa, na cidade do Rio de Janeiro, nesse mesmo dia 21 de abril. Um dos primeiros movimentos organizados pelos habitantes do território brasileiro, no sentido de conseguir a independência do país em relação a Portugal. Correia Neto tinha muita semelhança com o inconfidente Tiradentes, pois venerava a justiça e a liberdade. Sempre que conversava com Correia, me vinha à mente os versos de Zequete. Podem me prender, podem me bater, podem até deixar-me sem comer, que eu não mudo de opinião. Eu sou testemunho de uma das prisões do Correia. Ele foi retirado de dentro da cabine de uma emissora de rádio, preso por causa das suas opiniões, por causa da sua manifestação em relação ao poder naquele momento. Esses versos da composição de Zequete, Opinião, marcaram um período da vida política desse país, marcaram o período do golpe civil-militar de 1964. Também, a meu ver, marcaram a passagem de Correia Neto por essa terra. Foi dessa forma a atuação de Correia Neto na imprensa do Pará e, nos últimos 30 ou 40 anos, do Amapá. Correia passou por emissora de rádio, de televisão e jornais, sempre fazendo um jornalismo instigante, mas sem descuidar uma apuração exigente da notícia. Nos últimos anos, apesar da idade e das dificuldades físicas, vislumbrou na internet uma ferramenta de democratização da informação e foi um dos primeiros jornalistas do Amapá a manter um sítio atualizado. Lembro ainda dos tempos em que Correia dirigiu o jornalismo da TV Amapá, afiliada da Rede Globo, e no jornal matutino Bom Dia Amapá, fazia entrevistas instigantes, às vezes tirando leite de pedra. Eu lembro que, na volta do exílio, em 1980, no início de 80, eu fui entrevistado pelo jornalista Correia Neto, nesse Bom Dia Amapá, que era levado ao ar pela repetidora da TV Globo, lá no Amapá. Apesar da nossa amizade, mesmo tendo uma história em comum, Correia não tergiversava. Para Correia, o pau que dava em Chico, dava em Francisco também. Por isso, nunca colocou nossa amizade acima do jornalismo. O jornalismo vinha sempre em primeiro lugar para Correia Neto. Sua morte é uma grande perda para o jornalismo do Amapá, do qual Correia foi um dos grandes mestres, haja vista que ele formou uma legião de jornalistas provisionados, enquanto o Amapá não era contemplado com um curso universitário de jornalismo. O domingo 21 de abril foi um dia de profunda tristeza para o Amapá. Um enorme sentimento de perda nos envolve ao ver o indomável jornalista Antônio Correia Neto empreender a grande viagem. Adeus, meu amigo Correia. Sua partida esvazia a grande trincheira do jornalismo combativo da Amazônia. Eu encerro as minhas palavras dizendo, com esse depoimento sobre o jornalista Correia Neto, dizendo que ele vai continuar presente entre nós. É uma referência de uma luta de mais de 30 anos em defesa da cidadania, em defesa da correta aplicação do recurso público. Denunciou seguidamente desvio de recursos, nunca se conformou com a possibilidade do cidadão ser lesado, principalmente por aqueles
que são escolhidos por eles. Então, Correia teve esse papel importante na imprensa do Amapá e da Amazônia. Era isso, senhor presidente. Fica aqui as nossas homenagens e peço registro nos anais da casa desse dia tão triste para todos nós no Amapá. Muito obrigado.